from the earth to the sky. That's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high. Super sparkling everywhere we go. As Winx fizeram um show beneficente especial em prol das praias de Gardênia. Na prisão de Andros, após absorver poluição tóxica, tritanos viram um monstro, capaz de transformar criaturas do mar em mutantes malignos, o que faz Ice se apaixonar perdidamente por ele. O retorno ao Feia. Bem-vindas, meninas. Bem-vindas à Escola Alfeia para Fadas. É um novo ano. Vejo muitos rostos novos e alguns conhecidos também. Este ano, temos uma nova fada que quero que todas conheçam. Tenho o prazer de apresentar Roxy. Oi. Roxy é da Terra, que ficou sem magia por um longo tempo. Mas através de sua coragem, a magia voltou à Terra e ela está aqui em Alfeia. Graças às suas amigas que são nossas alunas, as Winx. Pessoal, voltamos! Tô tão feliz que tenha voltado. Não é a mesma coisa sem vocês aqui. O que você fez no cabelo? Adorei sua roupa, estão arrasos. Kiko! O Kiko voltou! Pode tirar uma foto com a gente, Stella? Claro! É nossa Winx favorita. Todas queríamos ser como você. Sem problema. Digam X! Quanta bobagem! Sim, Griselda. Também senti falta delas. Tchau! Não acredito que eu tô mesmo em Alfeia. Eu tô tão nervosa. Não tem por que ficar nervosa. Você vai se dar muito bem. Obrigada, meninas. Olá, meninas. Você é muito exibido. Mas gostou de me ver? Você sabe. Oi. Oi, Tecna, tudo bem? Oi, Jimmy. Ei. Cadê o Sky? Ele não veio? Ele anda tão ocupado agora como o príncipe herdeiro. O Riven disse que o Sky tá vindo. É, e ele tá vindo. Estava bem atrás de nós. Inclusive, olha ele chegando aí. Você chegou. Desculpa o atraso, Bloom. Que bom que você está aqui. É. Sky, está tudo bem? Se o príncipe herdeiro de Heráclion perde o pingente, significa que ele nunca mais será feliz com a mulher que ele ama. Eu perdi. Perdeu o quê? Ah, nada. Eu só tô com a cabeça cheia. Esquece que eu falei isso, tá? Com licença. Um origami especial pra você, Flora. Obrigada, Elia. Elia? Princesa Cristal. A
achei que fosse você. É muito bom te ver. Quero apresentar minha amiga Flora. Flora, esta é a Princesa Cristal de Linfeia. Todos de Linfeia a conhecem, princesa. Vossa Alteza. E ouvi muito falar de você pelo Elia. Estou feliz por tê-la achado. O que você tem feito? Bom, O Elia e eu somos amigos desde sempre. Ah! Você tem que me contar tudo o que anda fazendo. Como foi o seu verão? Flora... Diretora, nós precisamos falar com a senhora. Mas é claro. Wicks, mais uma vez estamos diante de um adversário perigoso. Estou muito preocupada com tudo que me contaram sobre Tritanos. E o pior é que nossos poderes Bilivix não parecem funcionar dentro da água. Seus poderes como fadas Bilivix são ótimos. Mas longe do solo, no mundo aquático, eles são menos eficientes. Mas ele é forte. E tá ficando mais forte. E como nós vamos detê-lo? Existe uma maneira. Você deve tentar adquirir Cyrenix. Ah, ótimo. E eu pensando que já tinha acabado. Cyrenix é um poder ancestral, nascido da magia dos oceanos. Ele as deixará fortes para derrotarem Tritanos. Mas ninguém se torna fada Cyrenix há um bom tempo. Então, como adquirimos o poder para sermos fadas Cyrenix? Vocês devem começar achando o antigo livro de Cyrenix. Mas isso será um grande desafio. Pois ele está escondido e eu não sei onde. No entanto, eu sei quem conhece o local do esconderijo. Bloom, você deve perguntar à sua irmã Daphne. Daphne! Ela foi a última fada a adquirir Cyrenix. Só ela poderá lhe dizer. Estou pesquisando Cyrenix em toda a base de dados de magia. Mas até agora, nada. Cyrenix deve ser muito antigo mesmo. Que poderes serão esses? Eu queria ter o poder do sushi. Como sabem, o sushi sempre cai bem. É a minha mãe. Aisha. Mamãe? O que houve? As coisas estão muito difíceis aqui. Seu tio, o Rei Netuno, está muito bravo com a fuga de Tritanos. Como ele conseguiu escapar? Nós tentamos, Majestade, mas o Tritanos mudou. Ele é um monstro agora. Ele usou seu tridente para transformar os guardas em terríveis monstros, assim como ele. Eu não vou tolerar isso. Eu vou achá-lo. Onde quer que seja, e vou acabar com ele. Papai, por favor. Pense no que você está dizendo. Veja o que ele fez com você. O próprio irmão. Eu estou muito bem, meu pai. Ele ficará bem. Por favor, Netuno, não fique bravo. Ele é nosso filho. Tritanos não é mais meu filho. Não está falando sério. Eu vou achá-lo. Vou falar com ele. E eu vou com você para protegê-la, minha mãe. Você é generosa, Lígia. E você tem coragem e nobreza no coração, Nereus. Como eu espero daquele que um dia será rei. Mas a resposta é não. Guardas! Olá, Bloom.
feliz em vê-la de novo. Precisa de ajuda, maninha? Sim, Daphne. Quero que me diga onde o livro de Cyrenix está escondido. Não. Cyrenix, não. Olha pra mim. Olha o que Cyrenix fez comigo. Quando as três bruxas ancestrais atacaram a dimensão mágica, eu estava pronta para enfrentá-las. Mas as bruxas lançaram feitiços sobre Cyrenix. E quando eu usei o poder para me defender, ele se voltou contra mim. E eu me tornei isso. Um espírito sem um corpo. Não procure Cyrenix. Se você falhar, seu destino será terrível. Mas eu preciso tentar. Há uma ameaça mortal à dimensão mágica e para detê-la eu preciso do poder de Cyrenix. Eu queria poder protegê-la. Mas não pode. Por favor, Daphne, me diga. Onde está o livro de Cyrenix? O livro está no arquivo mágico de Elfea. Encontre por sua conta. Daphne! Obrigada, Daphne. Seus tolos! Eu não preciso de um peixe! Preciso alimentar meu poder! Preciso de toxinas! Aquelas Winx roubaram tudo o que eu tinha! Óleo poluente! Produtos tóxicos! Até mesmo aqueles pequeninos lixos flutuantes! Tritanos! Ice? Tenho novidades. Sua prima Isha e suas amiguinhas fadas voltaram para Alfea. Não. Sim, bem pertinho de onde estamos nos escondendo. Vejo isso como uma oportunidade de destruí-las. Boa ideia. Boa ideia. Só tem um problema com sua boa ideia. Aquelas fadas sempre derrotam a gente, porque elas são mais fortes. Desta vez vai ser diferente. Eu as deixarei fortes. Vejam. O quê? O quê? A energia negra do meu tridente as deixará muito poderosas. Agora vamos pegar aquelas fadas. Então o livro de Cyrenix está em algum lugar no arquivo mágico. Não sabemos onde ele está. E também não sabemos como ele é. Eu não disse que seria uma tarefa fácil, mas nós temos que achá-lo. Bom, pelo menos podemos contar com reforços. Ótimo. Podem cuidar para que nada atrapalhe? É um trabalho grande que precisa de foco. Sem problema, já planejamos tudo. Ellie e eu vamos ficar aqui fora e Sky vai vigiar o arquivo mágico do lado de dentro. Parece um bom plano. Sky, obrigada pela ajuda. Não tem problema. Bloom, eu... Vamos começar logo com isso. Eu... Vamos lá, Bloom. Mas... Oi, Ellie. Oi, Cristal. Quem era aquela garota com Ellie? Princesa Cristal de Alinfea. São amigos. Ah. Afinal, você deu o pingente pra Bloom? Não. E olha, Flora, preciso de um conselho. Tudo bem. Tá ali! O arquivo mágico! Incrível! Puxa, que isso? Poxa! Por
onde começamos? Podemos tentar a letra S, de Cyrenix. Ou Z, de Zero Chance. Um livro especial deve estar num lugar especial. Todo esse lugar é especial. Iniciar escaneamento. Legal! Escaneamento completo. Acredito que uma análise ambiental vá revelar o local do livro. Oi, gente. Procurando alguma coisa pra ler? Asterix! Oi, Winx. Sentiram nossa falta? Príncipe Pescar, novo visual? Problema. Vamos, Brandon! Eu tô atrás de você! Elia! Espere! Olha quem chegou! Flora! Elia, cuidado! Não! Ele está ferido. Elia! Tenho poderes de cura. Eu posso salvá-lo. Obrigada, Princesa Cristal. Ondas de elixir. Ele está voltando. Ainda bem. É inacreditável como as Trix ficaram tão fortes. Te peguei. Já estou cansada disso. Winx, transformar! Magia Winx, Belimix! Magia Winx, Belimix! Belimix, você é mais... Pobres Winx, sempre iguais. Mas minhas irmãs e eu temos novidades pra vocês. Elas têm novos poderes. Estão mais fortes. Mega Wasp! Tempestade solar! Isso não está certo. Stella! Acha mesmo que pode me deter, bonitinho? Super Prisma! Stormy, arranja alguma coisa legal para as Winx lerem. Claro! Ah!
Oh, não! Trevas hipnóticas! Zelda, hora de dar fora, maninhas. Tchauzinho. Sky, acorda. Sky, por favor. O que aconteceu? Ai, Sky. Sky. Quem é você? As Trix lançaram um feitiço maligno para atrapalhar a busca das Winx pelo livro de Cyrenix. E pior, Tecna se transforma numa terrível versão de si mesma. Será que as Winx quebrarão o feitiço e salvarão Tecna?